Olá, esta é a primeira videoaula da carreira de termodinâmica dos cursos de Engenharia Mecânica e Mecatrônica da USP de São Carlos. Para introduzir o assunto, faremos uma contextualização histórica do desenvolvimento da termodinâmica, tanto como ciência quanto como técnica, com foco, nesta primeira aula, sobre os principais conceitos e formalismos que embasam qualquer análise de engenharia nesta área. Começando, a termodinâmica pode ser entendida como a ciência das relações entre energia e transformação. Do ponto de vista prático, isto pode ser entendido a partir de uma aplicação em que se deseja determinar a quantidade de energia necessária para que um determinado resultado seja alcançado, como a conformação de uma peça metálica, por exemplo. O fato é que, em nossa sociedade ao longo dos tempos, o domínio da energia possibilitou avanços materiais extremamente importantes, além de, e isso é muito claro das evidências paleontológicas, nossa própria evolução como espécie. Mais especificamente, o domínio do fogo para a preparação dos alimentos aumentou em muito a quantidade e a variabilidade de nossas fontes de energia. Por exemplo, não é possível obter energia a partir de grãos crus em quantidade suficiente para sustentar nosso metabolismo. A cocção de grãos, como o trigo e a cevada, comumente encontrada em sítios arqueológicos, aumenta em muito a sua digestibilidade e, com isso, a metabolização de sua energia. Este grande aumento na oferta de energia possibilitou a evolução de nossos cérebros, que, realizando tarefas muito mais complexas, passaram a consumir muito mais energia. Eu não sei se vocês sabem, mas nosso cérebro consome cerca de 25% de todas as calorias que ingerimos diariamente. Prosseguindo e dando um grande salto no tempo, o uso da energia eólica na propulsão de embarcações possibilitou vencer distâncias intercontinentais, iniciando-se a chamada Era dos Descobrimentos, quando os europeus exploraram extensivamente o globo terrestre em busca de novas rotas comerciais. Nesse período, foram descobertas as Américas e a circunnavegação da África possibilitou chegar, por via marítima, às Índias, à China e ao Japão. Um novo salto no tempo e estamos agora nos primórdios da Revolução Industrial. As primeiras máquinas térmicas capazes de converter calor em energia mecânica foram desenvolvidas. Em seguida, o aperfeiçoamento de motores de uso geral e seu emprego em uma ampla gama de aplicações, como na indústria, transportes, construção civil, agricultura, etc., alterou de maneira disruptiva os parâmetros de produtividade. De repente, produzia-se muito mais com muito menos pelo fato de que o trabalho braçal passou a ser realizado por máquinas. Aliás, é exatamente por isso que usamos o termo trabalho para designar energia mecânica, porque estas máquinas passaram a substituir justamente o trabalho realizado por seres humanos ou até mesmo por animais. Não é por acaso também que uma das unidades de medida da taxa de produção de energia mecânica é o cavalo-vapor, uma vez que, naquela época, fazia sentido comparar o desempenho de uma máquina térmica com a capacidade de trabalho dos cavalos que ela substituía. A termodinâmica, como uma área das ciências naturais, surgiu exatamente nessa época. E, por isso, vale a pena olharmos em um pouco mais de detalhes as aplicações que motivaram o seu surgimento. No começo da Revolução Industrial, a principal fonte de energia era o carvão, que justamente precisava ser obtido através da mineração, da escavação de galerias cada vez mais profundas, como é mostrado aqui nesta figura. Essas galerias, como eu disse, eram escavadas cada vez mais profundamente, e o que acontecia era que era muito comum minar água nessas galerias que acabavam por inundando. Surgiu então a necessidade de bombas de drenagem. Essas bombas, no início, eram acionadas manualmente por trabalhadores humanos, e com o aumento da capacidade dessas bombas foram empregados animais mesmo. E é justamente nesse período que surgiram as primeiras máquinas mecânicas, as máquinas térmicas,
para a drenagem dessas galerias. Aqui na foto, a gente pode ver uma máquina térmica, é possível identificar a caldeira onde se produzia o vapor, os mecanismos que convertiam o movimento mecânico num movimento de acionamento próprio para as bombas de drenagem que ficavam no subsolo. Olhando aqui mais em detalhe, uma dessas máquinas, a máquina de Newcomen, a gente pode ver aqui a caldeira, o balancim e os mecanismos que convertiam o movimento dos pistões em um movimento de vai e vem que acionava as bombas que ficavam no subsolo. É possível ver também o intenso emprego aqui de animais. Historicamente, a primeira máquina que foi patenteada é a máquina de Thomas Savery, em 1698. Era uma bomba, na verdade, de vácuo, de dupla ação. Aqui na figura a gente vê as duas câmaras de vácuo e a caldeira para a produção de vapor. Essa máquina era tremendamente ineficiente e foi logo abandonada com o desenvolvimento da máquina de Thomas Newcomen, em 1712. Já era uma máquina bem mais eficiente. E eu não vou entrar muito no detalhe do funcionamento dessa máquina, porque daqui a pouco nós vamos fazer exatamente isso. Mas na sequência, foi James Watt, em 1763, que aperfeiçoou a máquina térmica, separando, na verdade, o condensador do pistão que acionava o balancim mecânico. Com isso, ele obteve um grande salto de desempenho, uma grande melhoria no desempenho, e isso daí acabou desencadeando todo o desenvolvimento que eu estava mencionando. Ou seja, foram desenvolvidos os motores para aplicações genéricas, a partir do desenvolvimento obtido por Watt. Em específico, se conseguiu uma grande eficiência de conversão termomecânica com grande compacidade, ou seja, com máquinas pequenas, o que possibilitou, por exemplo, o emprego dessas máquinas em embarcações, em tratores, como está mostrado aqui na figura, e em motores para acionamento de máquinas mecânicas em indústrias. Aqui na foto a gente vê uma máquina a vapor com uma polia para a transmissão do movimento através de cintas. A gente já vai ver uma foto específica disso. Aqui também a gente vê um trator a vapor. Imagina a revolução que esse trator pode propiciar no campo. A capacidade de arar o solo, por exemplo, em relação à tração animal, ao arado tracionado por animais. E aqui tem também uma figura de um dispositivo que foi um dos saltos evolutivos no desenvolvimento dessa tecnologia, que é o pêndulo dinâmico. Esse pêndulo que está mostrado aqui, ele tem dois pesos, e o problema que ele resolveu é justamente um problema técnico desse tipo de máquina a vapor, que é a tendência dela disparar, entre aspas. Ou seja, na medida em que ela começa a produzir trabalho, a sua rotação vai aumentando, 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 até que algum componente mecânico falhe. Isso era um grande problema nessas máquinas, que foi resolvido por esse dispositivo bastante simples. Na verdade, a gente vê aqui então dois pesos, e na medida em que isso girava, esses pesos eram deslocados para fora devido à força centrífuga, e isso acionava o mecanismo que fechava o fornecimento de vapor, fazendo com que a rotação diminuísse. Ou seja, esse é o mecanismo de controle de rotação da máquina a vapor, coisa que não se conseguia fazer de maneira eficiente até então. Com relação às aplicações desse tipo de motor, desse novo motor a vapor, um detalhe interessante é o uso em escavadeiras. Então, vocês imaginem o impacto que isso tem na construção de canais de irrigação. Aliás, o canal de Suez e o canal do Panamá foram escavados usando esse tipo de máquina, coisa que para se fazer com animais, com cavalos, ia levar centenas de anos e não seriam factíveis. Um outro exemplo bastante interessante é o uso
dos motores a vapor no acionamento de máquinas empregadas na indústria. Então é o caso dos teares mecânicos. Aqui na foto a gente vê esses eixos aqui na parte superior do ambiente de trabalho. Esses eixos eram acionados por uma máquina a vapor e a energia mecânica era distribuída através de cintas, como é mostrado aqui no caso para acionamento dos teares mecânicos. Três observações interessantes com relação a isso. Em primeiro lugar, a origem do termo eixo árvore. É exatamente aqui. Você tinha um eixo e desse eixo saíam várias polias com cintas, cada uma acionando a sua máquina mecânica. A outra observação interessante é a origem da palavra sabotagem. É curioso, mas nessa época se tinha muito receio da substituição do trabalho humano por máquinas. Então, o que o pessoal, que os trabalhadores faziam na época é retirar o seu sabô. Sabô é aquele tamanco de madeira que os holandeses comumente usam, mas não só os holandeses. Então, os trabalhadores retiravam o seu sabô e jogavam dentro da máquina para quebrar a máquina para que ela não substituísse o seu trabalho. Daí a origem do termo sabotagem. E a terceira observação interessante, que foge um pouco do nosso foco aqui, é o desenvolvimento dos teares programáveis, como está mostrado aqui à direita, né? Você tem aqui uma série de cartões perfurados que determinavam o tipo de tecido que ia ser feito. Então era possível programar o desenho desse tecido nesses cartões. Isso foi feito por Jacquard e, obviamente, a evolução dessa tecnologia acabou resultando nos modernos computadores, mas como eu disse, isso é uma outra história, não é o foco desse curso aqui. Então, prosseguindo e sumarizando mais ou menos tudo o que foi feito até agora, a energia e o desenvolvimento social foi alcançado através de avanços disruptivos. Em particular, energia, no sentido trabalho mecânico e eletricidade, para a produção em larga escala de bens de consumo, alimentos, vestuário, utensílios, etc., bem como a ampliação dos serviços de transporte, iluminação, aquecimento, resultou no que a gente chama hoje de Revolução Industrial, que ao longo do tempo propiciou uma grande melhoria na qualidade de vida. Isso mensurado de forma objetiva, por exemplo, através do IDH, que é uma ponderação de três aspectos da qualidade de vida, como está mostrado aqui: longevidade, educação e renda. E a termodinâmica é um dos pilares disso. Portanto, fechando o que seria termodinâmica, a nossa preocupação em definir a termodinâmica, podemos dizer o seguinte: é o estudo das trocas energéticas em processos de transformação de estado de uma substância. Então, voltando à máquina de Newcomen, e aproveitando já para a gente começar a introduzir algumas definições e conceitos de trabalho do nosso curso aqui, vamos olhar primeiramente o que está acontecendo na máquina de Newcomen e identificar as transformações de estado que, no caso, estão sendo sofridas pela água. A água aqui, no caso, na fase líquida ou na fase vapor, é o fluido de trabalho. Em primeiro lugar, é possível identificar que está entrando energia térmica, ou seja, estamos fornecendo energia térmica para esse dispositivo e ele está produzindo energia mecânica, ou seja, força vezes deslocamento, que, como eu falei, era principalmente usado para a remoção da água, para a drenagem da água daquelas galerias de carvão. E o que é revolucionário nessa máquina é justamente a possibilidade de converter calor em trabalho mecânico. Calor é uma fonte extremamente abundante de energia. Se você esfregar as mãos, você vai obter calor. Se você queimar a madeira, você vai obter calor. Praticamente tudo que você faça é possível produzir calor. E a conversão dessa energia abundante em trabalho mecânico, que é, na verdade, uma energia extremamente rara e de difícil obtenção, é justamente essa conversão é que foi revolucionário, como eu acabei de falar. Então vamos olhar aqui rapidamente as fases da máquina de Newcomen. Começando,
A primeira fase é injeção de vapor a alta pressão e alta temperatura no pistão. Essa injeção empurra o pistão para cima, consequentemente o balancim transforma esse movimento num movimento descendente do eixo que aciona a bomba que está lá embaixo na galeria. Então, no limite desse movimento, nós temos o pistão completamente aberto e dentro dele vapor, alta pressão, alta temperatura. Em seguida, o que acontece? Abre-se esta válvulazinha aqui, é injetado água líquida a baixa temperatura. A mistura da água líquida fria com o vapor a alta pressão, alta temperatura, provoca a condensação do vapor, né? Porque no equilíbrio térmico, esse vapor vai se condensar e o que acontece é o seguinte, no que ele condensa, ele reduz muito o seu volume. Consequentemente, se cria uma espécie de vácuo parcial dentro do pistão e a ação da pressão atmosférica, ou seja, já estamos na fase 3, a ação dessa pressão atmosférica empurra o pistão para baixo, gerando uma força de tracionamento da haste. O balancim, então, transforma esse movimento num movimento de ascensão, de puxamento, né, da haste da bomba, e isso aí justamente é o que remove a água da galeria. Em seguida, o ciclo é reiniciado, injetando-se vapor a alta pressão e alta temperatura que expande o pistão e assim sucessivamente. Esta é justamente o mecanismo de conversão de calor em trabalho mecânico. Tendo em vista o que foi visto aqui na máquina de Newcomen, vamos aproveitar para fazer nesse momento algumas definições importantes, definições de trabalho que vão ser usadas ao longo de todo o curso. Em primeiro lugar, sistema. Para nós, sistema é uma quantidade de matéria selecionada para o estudo. Então, voltando uma transparência aqui, o sistema pode, por exemplo, ser o vapor que está realizando esse trabalho, esse vapor que evapora, que recondensa, evapora, recondensa de forma cíclica. Esse pode ser o nosso sistema. O segundo conceito que é preciso definir é o conceito de vizinhança, que é a massa ou região fora do sistema. Ou seja, a vizinhança é tudo que não é o sistema. E o terceiro conceito é a fronteira, ou seja, a interface que separa o sistema de sua vizinhança. Nesse momento, é possível definir dois tipos de sistema. Por exemplo, eu posso definir um sistema fechado, que é um sistema cuja fronteira não tem fluxo de massa. Então, como está desenhado aqui, essa linha pontilhada define o meu sistema fechado, o sistema objeto de estudo. Se eu aquecê-lo e parte do líquido se transformar em vapor, então a fronteira do sistema se deforma junto, de tal maneira que ela esteja sempre englobando toda a massa constituinte desse sistema que separamos para estudo. Aquecendo mais um pouco e todo o líquido vira vapor, então o sistema se expande de tal maneira que ele continua englobando toda a massa separada para o estudo. Uma outra forma de definir o sistema é o chamado volume de controle ou um sistema aberto. Nesse caso, a fronteira geométrica é fixa e é possível haver fluxos de massa através dessa fronteira, como está desenhado aqui. Então, começando do mesmo ponto inicial, aquecendo o líquido, parte dele se transforma em vapor, só que a fronteira do sistema não deforma. Então, houve fluxo de massa através dessa fronteira e a constituição e a massa interna desse sistema pode variar. Numa etapa posterior, o sistema continua fixo, quer dizer, a fronteira geométrica virtual continua fixa e o sistema agora nessa última etapa é só constituído de vapor. E com relação às propriedades de um sistema, nós vamos definir algumas propriedades que chamamos de canônicas, ou seja, as propriedades que vão definir a essência desse sistema. Em primeiro lugar, volume. O volume é justamente o volume geométrico definido pelo sistema. Essa é uma propriedade que a gente chama de extensiva. Isso quer dizer o seguinte, se você dividir pela metade esse volume, você vai ter metade do volume.
parece óbvio, mas para as duas que vêm em seguida, o comportamento é diferente. A segunda propriedade canônica é a temperatura, que tem a ver com a energia cinética média das partículas, e nós vamos ver isso no detalhe daqui a pouquinho. A outra grandeza é a pressão, que é a força média de choque das partículas. Essas propriedades são chamadas de intensivas, porque não faz sentido você dividir por 2 o volume aqui. Se você dividir por 2 o volume, você não vai ter metade da temperatura de cada lado. Se esse volume aqui que está representado na transparência estiver a 100 graus, se você dividir ele em 2, não vai ter 50 graus para cada lado. Isso é um absurdo, é 100 graus, não importa a subdivisão que você faça no sistema. Mesma coisa para a pressão. Se a pressão interna é de 1 bar e você divide em 2 o sistema, a direita continua 1 bar e a esquerda continua 1 bar. Não é o caso para o volume, que é uma propriedade extensiva. Quer dizer, se é 1 metro cúbico e você divide em 2, então você tem meio metro cúbico de um lado e meio metro cúbico do outro. Para nós, então, um sistema é um certo volume geométrico, que pode ser aberto ou fechado, conforme nós vimos na transparência anterior. Esse sistema vai conter um certo número N de partículas. Por simplicidade, a gente vai supor que elas tenham a mesma massa e estarão confinadas em um volume que nós vamos chamar de V. Okay? A pressão é gerada pelos choques dessas partículas com a superfície material do volume, ou a superfície que está confinando essa quantidade de matéria. E a temperatura, como veremos, estará associada à energia cinética média dessas partículas. Energia cinética translacional. Então vamos olhar isso em detalhe. Vou imaginar o seguinte: uma partícula que acabou de se chocar com aquela parede. Primeira coisa que nós vamos fazer é a hipótese de que o choque seja perfeitamente elástico. Então, se a partícula tem velocidade v com componentes vy na direção de y e vx na direção de x, a variação total da quantidade de movimento antes do choque e depois do choque pode ser escrita como sendo massa vezes a velocidade final menos massa vezes a velocidade inicial. E se por hipótese os choques são perfeitamente elásticos, nós podemos dizer o seguinte, que a velocidade final é mais mvy, tendo em vista a orientação do eixo y, conforme indicado na figura. Então, é mais mvy menos mvy, que seria a quantidade de movimento inicial. Então, simplificando, a variação total da quantidade de movimento é 2mvy. Estimando a quantidade total de partículas que se chocarão com a face superior do sistema num intervalo delta t, é possível dizer o seguinte: separando um volume, como está indicado aqui na figura, cuja área é a área do sistema e a espessura é dada pela relação Vy vezes delta t, podemos dizer o seguinte, que metade das partículas que estão dentro desse volume, Vy delta t vezes a área do sistema, vão se chocar com a superfície superior. Isso pelo seguinte, porque metade das partículas? Porque parte delas terão velocidade ascensional, quer dizer, no sentido positivo do eixo y, para cima, e a outra metade terão componente Vy exatamente o contrário, ou seja, estarão se deslocando para baixo. Por isso que a gente está supondo que metade dessas partículas é que vão se chocar. Então, a quantidade de partículas é proporcional ao quê? A relação entre esse volume, dado pela altura Vy delta t, e o volume total do sistema. Ok? Então, podemos escrever que o número de partículas que vai se chocar com a superfície superior é meio de n dividido por v, vezes a Vy delta t. Uma observação, como a gente tem a letra V para indicar velocidade e V para indicar volume, em alguns casos a gente vai usar, como está mostrado aqui, esse V cortado para diferenciar V da velocidade do V do volume, ok? Então, prosseguindo, a variação total da quantidade de movimento é igual ao número de partículas
vezes a quantidade de movimento de uma partícula, ou a quantidade de movimento de uma partícula média, como está mostrado aqui na fórmula. Então, colocando as equações que deduzimos, a quantidade total de movimento, a variação da quantidade de movimento, meio de n sobre volume, vezes AVY delta T, vezes 2MVY. Prosseguindo, né, e sim, fazendo algumas simplificações, obtemos que o delta QDM é n sobre volume, vezes MVY ao quadrado, vezes A delta T. Agora, pensando na segunda lei de Newton, nós sabemos que a força gerada pelo choque dessas partículas, que em última análise vai ser a pressão, é justamente igual à variação da quantidade de movimento dividido pelo delta T. E colocando as expressões que deduzimos, delta QDM é n sobre volume vezes MVY ao quadrado vezes A delta T, obtemos que a força é igual a n sobre volume vezes MVY ao quadrado vezes A. Só está faltando agora dividir a força pela área para obter a pressão, ou seja, pressão igual n sobre volume vezes MVY ao quadrado. Portanto, rearranjando aqui as expressões, eu tenho à esquerda pressão vezes o volume do sistema é igual ao número total de partículas do sistema vezes MVY ao quadrado. E multiplicando e dividindo por 2, nós temos que PV é igual a 2N vezes MVY ao quadrado sobre 2. E esse termo destacado em parênteses é justamente o quê? É a energia cinética média das partículas do sistema. Na condição em que eu tenha um sistema com uma distribuição de diferentes velocidades. Ou seja, se o meu sistema tem partículas com diferentes velocidades, eu posso fazer uma hipótese chamada de isotropia. Ou seja, a energia cinética média numa direção é igual à energia cinética média em outras direções. Isso é razoável quando, por exemplo, o sistema está parado, ou seja, o centro de gravidade do sistema não se desloca. Portanto, é razoável supor que as velocidades na direção x se igualam em média, né, as velocidades na direção y, que se igualam também em média nas velocidades na direção z. Portanto, podemos definir o seguinte, que a energia cinética média, dada, por exemplo, por mvy² sobre 2, é igual, por definição, a meio de uma constante vezes T. T vai ser para nós a temperatura. Escrevendo isso em termos da velocidade absoluta, porque VY, VX e VZ são componentes da velocidade absoluta, nós temos o quê? Nós temos que MV² sobre 2, médio, é igual a 3 meios de KT. Esse V aqui na fórmula, ressaltando, é o módulo da velocidade. Substituindo esse resultado nas equações que havíamos deduzido, nós temos o quê? Que PV, P volume, pressão vezes volume, é 2 vezes o número total de partículas dividido por 3, vezes a energia cinética média total, e compondo esse resultado com a definição da temperatura absoluta em termos da energia cinética média, nós temos finalmente que pressão vezes volume é igual a N vezes K, K é a constante de Boltzmann, vezes T. Ou seja, quanto maior a velocidade, maior a energia cinética translacional e, consequentemente, maior a temperatura. Esta expressão é muito conhecida, é a lei dos gases perfeitos. Mas prosseguindo, eliminando N, o número total de partículas, através da massa molecular, e por que fazer isso? Porque é muito complicado você trabalhar com o número total de partículas numa aplicação de engenharia, por exemplo, mas isso pode ser feito pelo seguinte. Então, considerando que a energia cinética média, mv² sobre 2, é igual a 3 meios de kT, T é a temperatura absoluta, rearranjando essa expressão, nós temos que v² médio é igual a 3m vezes kT, e multiplicando isso por Na e dividindo por Na, sendo que Na é o número de Avogadro, é o 6 vezes 10 a 23, nós temos o quê? Que V quadrado médio é igual a 3T vezes K Na sobre M Na. Aqui no denominador é importante entender o seguinte, a massa de uma molécula vezes o número de Avogadro, quer dizer, o número de partículas em um mol,
né, é justamente a definição da massa molecular, ou seja, a massa de um mol de partículas. No numerador dessa expressão, nós temos o quê? A constante dos gases perfeitos, porque aqui tanto o K quanto o Na são constantes. Fazendo o cálculo, K vezes Na, nós temos justamente a constante dos gases, que equivale a 8,3145 joules por mol Kelvin. E rearranjando, né, para isolar a velocidade média, nós temos que a velocidade média é igual à raiz quadrada de 3RT sobre M maiúsculo. M maiúsculo, ressaltando, é a massa molecular do gás. Então, voltando à expressão, PV é igual a NKT, substituindo, temos que PV é igual a NK vezes T, dividido e multiplicado por Na. Temos, então, que PV é igual a N vezes KNA, dividido por Na vezes T. E temos, ao fim, PV igual NRT. Agora, N minúsculo é o número de mols desse gás. E temos, então, finalmente, aqui a expressão, a lei, chamada lei dos gases perfeitos. Pressão vezes volume é igual ao número de mols vezes a constante dos gases vezes a temperatura absoluta. E o mais importante dessa história é o seguinte: existe uma relação algébrica vinculando aquelas propriedades canônicas conforme a gente havia definido, ou seja, a pressão, o volume e a temperatura estão vinculadas através de uma expressão algébrica, significando que essas propriedades não são independentes. A lei ou a fórmula algébrica que vincula essas propriedades é chamada de equação de estado e nós vamos ter uma aula especificamente sobre isso. Agora, prosseguindo, é importante a gente desenvolver um outro conceito, o conceito de estados de equilíbrio. Então, vamos imaginar o seguinte: eu tenho o meu sistema, que tem um certo número de partículas confinadas dentro dele, e eu tenho aqui um dispositivo capaz de fazer velocimetria, ou seja, de medir as velocidades dessas partículas. Pode ser, por exemplo, um feixe de laser, como está mostrado aqui. Na medida em que a partícula entra no feixe de laser, de alguma forma ela espalha esse feixe, e eu, num captador aqui na horizontal, capto a energia espalhada por essa partícula e consigo determinar a velocidade dessa partícula individualmente. Consequentemente, eu consigo determinar as velocidades de todas as partículas e fazer um histograma de probabilidades, como está mostrado aqui à direita. Ou seja, eu tenho, em função das velocidades, a probabilidade de medir uma partícula com aquela velocidade. Então, nós temos aqui, por hipótese, choques perfeitamente elásticos e também que não há forças intermoleculares, ou seja, entre essas partículas. Essas são as chamadas hipóteses de gás perfeito. Se isso ocorrer, é uma verdade observável, uma verdade empírica, que a distribuição de velocidades, esse histograma de velocidades, obedece à chamada lei de Maxwell-Boltzmann. E nesse caso, nós definimos que esse sistema está em equilíbrio termodinâmico. Essa distribuição de Maxwell-Boltzmann, nós vamos já olhar a forma dessa distribuição, ela pode ser caracterizada por uma média, uma velocidade média, e essa velocidade média está associada à temperatura, como acabamos de ver, mas também ela pode ser caracterizada em função de outros chamados momentos estatísticos, ou seja, o desvio padrão, a esconsidade ou skewness, como se diz em inglês, e a curtosis. Então, olhando em detalhe o que é essa distribuição, é possível ver o seguinte aqui na figura. Eu tenho nas abscissas a velocidade em metros por segundo e nas ordenadas a distribuição de probabilidade, que é o recíproco da velocidade, ou seja, a unidade em segundos por metro. Então, nós temos aqui duas curvas para duas temperaturas diferentes. Né? Então, a 80 Kelvin eu tenho essa curva vermelha e é possível ver que ela é bem mais fechada, tem uma média menor e tem uma variância também bem menor. À medida que eu aumento a temperatura, eu tenho a curva verde, a média da curva de 300 Kelvin já é bem maior e ela se espalha também bem mais em torno da média.
A forma geométrica dessa curva, P de V, P minúsculo de V, V aqui é velocidade, é na verdade uma gaussiana do tipo x quadrado vezes exponencial de menos x quadrado. Aqui eu tenho v quadrado vezes exponencial de menos v quadrado, claro, multiplicado por alguns coeficientes aqui, para levar em conta os efeitos da temperatura e da massa das partículas. Então, olhando como as coisas acontecem em termos de transformação de estado, voltando uma transparência, imagine que eu vá fazer uma transformação de estado de 80 Kelvin para 300 Kelvin. É possível fazer isso de várias maneiras diferentes. Então vamos ver como é que isso pode ser feito. Eu tenho inicialmente um pistão com gás a 80 Kelvin. Esse gás tem uma temperatura, tem uma pressão, que é representado pelo pezinho aqui em cima do êmbolo, e eu faço o seguinte, eu coloco mais peso, ou seja, eu coloco mais pressão. Instantaneamente, o que acontece? O êmbolo desce devido ao peso adicional e o choque do êmbolo com as partículas que estavam na vizinhança do êmbolo, das partículas do gás que estavam na vizinhança do êmbolo, acelera essas partículas. Portanto, olhando o histograma aqui embaixo, no início eu tinha o sistema em equilíbrio, é o pistão com o gás totalmente em amarelo, e a distribuição de velocidades obedece à distribuição de Maxwell-Boltzmann. No instante em que eu coloquei os pesos, quer dizer, no instante em que eu pressurizei esse gás e de forma instantânea, quer dizer, eu coloquei os pesos instantaneamente, uma fração das partículas do gás se acelerou. Então, eu tenho a distribuição de velocidades ligeiramente alterada, com mais probabilidade de observar partículas com maior velocidade. Ocorre que, se eu esperar um certo tempo, essas partículas que têm mais velocidades vão acabar interagindo com outras e o sistema vai voltar para o equilíbrio, querendo dizer que a distribuição de velocidades vai voltar a obedecer à distribuição de Maxwell. Claro, numa média maior, numa dispersão maior, porque a temperatura variou, por exemplo, de 80 para 300 Kelvin, mas se eu esperar um tempo suficiente, eu vou ter novamente a distribuição de Maxwell. Ou seja, entre o início e o fim da transformação, eu tenho alterações na distribuição de Maxwell, como está mostrado aqui no slide. E isso ocorre porque a transformação foi feita em um tempo finito. Porém, se eu executar essa transformação em um tempo infinito, ou seja, como está mostrado aqui na figura, se ao invés de eu colocar instantaneamente os pesos, eu for colocando gradativamente pequenas porções desse peso, ou seja, eu faço isso num tempo infinitamente longo, é possível dizer o seguinte, que em todos os instantes, a distribuição de velocidades obedece à lei de Maxwell-Boltzmann. Nesse caso, se diz que a transformação é feita de forma quase estática. Toda a termodinâmica que nós vamos construir nesse curso tem isso como hipótese, ou seja, transformações quase estáticas. Na prática, pode existir transformações que não obedecem essa hipótese ou para as quais essa hipótese é extremamente restritiva. Essas aplicações, que não são muito comuns, necessitam de uma outra termodinâmica, uma termodinâmica do não equilíbrio, chamada do não equilíbrio, e que não é objeto desse curso nosso aqui. A termodinâmica que nós estamos querendo construir nesse curso é a termodinâmica das transformações quase estáticas, ou a chamada termodinâmica clássica. Essa hipótese é, na verdade, pouco restritiva em relação às aplicações de engenharia, sobretudo. Então, por exemplo, todos os ciclos de vapor, todos os ciclos a gás, todas as transformações termodinâmicas numa máquina térmica, num aparelho de ar-condicionado, numa geladeira, numa caldeira, numa turbina a vapor, numa usina de cana, todas essas aplicações obedecem de maneira muito próxima essa hipótese de transformação quase estática, o que de quebra, né, simplifica bastante o equacionamento, portanto, podem e são muito usadas na engenharia. Mas voltando aqui na transformação de Maxwell-Boltzmann, nós temos alguns parâmetros dentro dessa transformação e
É possível, como vimos, transformar a velocidade média ou relacionar a velocidade média dessa transformação à temperatura. Ou, em outras palavras, na verdade, a escala de temperatura foi definida de tal maneira que a constante de Boltzmann vezes a temperatura absoluta é exatamente igual à energia cinética média dessas moléculas. Ou seja, como está na fórmula, mv² sobre 2 médio é igual a 3 meios de kT, como vimos no slide anterior. Portanto, eu posso reescrever a expressão de Maxwell-Boltzmann em função da temperatura ou em função da velocidade média. Consequentemente, a distribuição de velocidades é definida por um único parâmetro, por exemplo, a temperatura. E para definir o estado termodinâmico de maneira completa, ou seja, para definir o estado de maneira completa, é preciso mais uma outra grandeza, mais uma outra daquelas propriedades canônicas. Por exemplo, a pressão. Então, tendo duas propriedades, temperatura e pressão, e sabendo da equação de estado, no caso aqui da lei dos gases perfeitos, é possível calcular a terceira propriedade canônica, que é o volume. Em suma, tendo duas propriedades canônicas, é possível calcular todas as demais. No caso aqui, a gente só definiu o volume. Então, tendo duas propriedades, temperatura e pressão, eu calculo o volume. Ou tendo a pressão e volume, eu calculo a temperatura. Ou tendo a temperatura e volume, eu calculo a pressão. Para terminar, vamos ver um experimento proposto por Maxwell, um experimento mental, que, de certa forma, ilustra bastante bem esses conceitos todos e coloca um aparente dilema. É bastante interessante. Então, vamos imaginar o seguinte. Eu tenho um sistema. Esse sistema é composto por moléculas que têm alta velocidade e baixa velocidade. Aqui na figura, as moléculas de alta velocidade estão apresentadas em amarelo e as moléculas de baixa velocidade estão representadas em verde, aqui um verde meio acinzentado. Esse sistema, ele tem duas câmaras, uma câmara A à esquerda e uma câmara B à direita. Como as moléculas estão distribuídas de forma homogênea, a temperatura do lado de A é igual à temperatura medida do lado de B. E o que acontece é o seguinte. Eu vou ter aqui um diabo, como Maxwell propôs, que vai fazer a abertura e o fechamento de uma comporta separando as duas metades do sistema. E ele vai fazer medindo a velocidade das moléculas que atravessariam ou não essa porta. Da seguinte maneira, ele medindo uma velocidade alta de uma molécula que está indo de A para B, ele decide que isso está ok, então ele abre a porta e deixa a molécula passar. Depois que ela passou, ele fecha a comporta. Da mesma maneira, uma molécula lenta que vem de B para A, ele decide que isso está ok, ele abre a porta, a molécula lenta ou de baixa temperatura atravessa de B para A e, em seguida, ele fecha a comporta. O contrário ele não vai deixar, ou seja, uma molécula lenta vindo de A para B, ele não vai abrir a comporta, essa molécula permanece, então, confinada no compartimento A. Da mesma maneira, uma molécula rápida vindo de B para A, ele não vai deixar passar, essa molécula vai se chocar com a comporta e ela vai permanecer confinada do lado direito, do lado B. Na medida em que o tempo passar, o que que vai acontecer? O lado esquerdo do sistema vai conter só moléculas lentas, portanto, a baixa temperatura, e o lado direito, o lado B, vai conter moléculas rápidas, ou seja, alta temperatura. Portanto, o sistema que tinha uma distribuição homogênea de temperatura, ou seja, a temperatura era igual, não importa a região do sistema, simplesmente pelo ato de abrir e fechar uma comporta, foi possível diminuir a temperatura do lado esquerdo e aumentar a temperatura do lado direito. E esse é exatamente o problema. Como pensava Maxwell,
esse demônio, esse diabinho, ele sem o gasto de trabalho mecânico, sem o gasto de energia mecânico, ele faz com que a temperatura de B seja menor e a temperatura de A seja maior, o que a gente sabe ser impossível. Em contradição aqui com a segunda lei da termodinâmica, coisa que a gente não viu ainda, mas é bastante intuitivo que isso não é possível. Quer dizer, se você pegar uma caixa com gás dentro dessa caixa, passado algum tempo, metade dela vai ter uma temperatura e metade outra temperatura. Isso nós sabemos que é fisicamente impossível. Então, onde é que está a contradição? Voltando aqui ao sistema, nós temos que houve uma diminuição do nível de desordem, porque inicialmente estava tudo misturado, tanto moléculas frias quanto moléculas quentes se distribuíam homogeneamente pelo volume do sistema, e depois de um certo tempo, as frias estão na esquerda e as quentes estão na direita, portanto, com um maior nível de ordem ou um menor nível de desordem. Isso sem gasto de trabalho, nós sabemos que é impossível. Ocorre que o sistema, nesse caso, não pode ser considerado unicamente a caixa. Ele tem que considerar também a lógica, né? O diabinho que está abrindo ou fechando a comporta. Justificando a diminuição do nível de desordem do subsistema caixa contendo as moléculas, eu tenho um aumento do nível de desordem na lógica, no diabinho que está fazendo essa abertura e fechamento da comporta. Isso fisicamente é o quê? É o processamento, né? Se isso for um computador, esse computador vai ter que fazer um certo processamento da informação, vai ter que armazenar informações, esse armazenamento também consome energia. De tal maneira que se o sistema então for tudo, tanto a caixa com moléculas mais o diabinho de Maxwell, nós não estaremos mais desrespeitando a segunda lei da termodinâmica. Mas isso é um assunto bastante interessante que vai ser tratado nas próximas aulas. Ok? Espero que vocês tenham aproveitado. Este vídeo, esta videoaula, assim como outras do curso de termodinâmica, estão no meu canal no YouTube, cujo endereço está aqui. Você pode acessar facilmente, simplesmente procurando por P. Seleguin, tudo junto.